da Pirabucaba. Olha só, rapaz! Peixe zebra grande ainda, que peixe zebra. Coisa linda, velho! Peixe zebra grande, bonito. Tem ferrão isso aqui? Não. Peixe zebra. É, vou ter que documentar também. Nossa, né, coisa linda. Né? Muito bonito. Deixa eu botar aqui o alicate. Aí, garoto. Olha aí, Arthur. Olha, peixe zebra. Belíssimo peixe. Aí, João. Que bela vida. Que bela pescaria. Nossa, já pegou de tudo. Tá sendo misterioso. É, não, tá sendo generoso com a gente hoje. É, cada puxado um peixe diferente. É. Esse é o peixe zebra. Ó, pela espécie ela já é grande. Beleza? Vamos devolver ela. Vamos lá? Ela é meia. Vamos lá. Um pouquinho fraco. Deixa dar uma recuperada. Vai, vai, acorda aí. Aguinaldo, piloteiro de hoje. Ah, já deu. Já deu reação. Deu uma reaçãozinha aqui. Peixe lindíssimo. Realmente parece uma zebra. Aí ele leva esse nome, peixe zebra. Agora ela vai. E foi mesmo, foi mesmo. Vambora. Recuperou bem. Vamos pro próximo. Parece sangue, mas não é sangue, é a cor dela mesmo. Dá a impressão que o sangue desceu pra cauda, não é. Ela é de jeito mesmo. Tem os esporões, ó, perigo danado. Esse, esse e mais esse. Tá? Bem parecido com a piraíba. Essa é a Pirabutaba. Olha os olhinhos dela olhando pra nós. Bichinho, o bichinho tá mexendo os olhos. Aqui, ó. Ah, nós estamos bem próximos ao barranco. Ailton, mais um na coleção do dia, da manhã. Vamos ver o que nos espera aqui. Para fechar amanhã com chave de ouro. Um baita de um exemplar. Tá brigando, hein? A cara de felicidade do Ailton. Rapaz, essa é a melhor parte. Caraca, enroscou, será? A varinha não. Toda torta. Água forte. Depois. E ele tá brigando. Uma linha multifilamento 0,40, meu. Hã? Power Pro. Quero ver arrebentar agora. Passa aí. Uma vara. Tem que ver o peixe. Uma vara. O peixe está dentro d'água por enquanto. Não quer sair o danado. Meu Deus! Que bicho bruto! Que bicho bruto! Rapaz, que peixe louco! Olha como é que fica! Tá torto! Agora resolveu brigar. Não quer subir, cara. Não quer subir. Uma pirarara ou uma raia? Eu tô desconfiado que é uma pirarara. Tipo, raia grande. Quantos quilos tem raia aqui? Ah, tem mais. Hã? Tem grande raia. Então é uma raia, hein? Tem a raia com mais de 2 metros quadrados. É, pode ser uma raia gigante. Uma raia. Se for uma raia, tô feliz também. Porque pra puxar desse tanto é peixe pau. Dá uma olhada na vara, olha. Tá quase no máximo. No máximo da sua resistência. Caramba, eu acho que é uma dourada. Ela tá muito paradona, pode ser uma raia. Tá chegando! Tá chegando, bicho!
Puxou. Não é raia não, não é raia não. Ela deu uma corrida, deu uma corrida. Se fosse raia, ela é meio pesadona. É peixe bom, peixe bom. Esse é o intuito, pegar peixe bom. Cara, parece que tem um nó ali. Não, não, é mato, é mato. Tá perto do peixe. Vai sair o peixe, vai sair o peixe. Aí, meu, pirabutaba. Pirabutaba grande. Pirabutaba, cara. Pirabutaba. Rapaz, que peixe brigador é esse? Ixi, Maria. Eu achei que era maior. Pegou pelo meio. Ah, por isso. Pegou pelo meio. Pelo meio. Tá justificado. Ah, rapaz. A força que ela fez. Aí, ó. Rapaz, tá demais. Pegou do lado. Pegou do lado. Aí, aí. Essa aí vale, o tamanho dela vale uns 3 quilos. Tá valendo uns 30. É. É. Verdade, cara. Porque fez força. Fez força pra caramba. Olha onde ele pegou, do lado. Do lado, cara. Tá aí, pessoal. Valeu!